Let's make it. Just call the genie. And I'll be there, bringing peace to the world. We need to understand. Go for it, come along. I'll have two. Let's say you want to. And I'll be there, bringing joy to the world. Distribuição Network. Versão brasileira Herbert Richards. Pega aí. Oi, Tony. Oi, cara de peixe. Trouxe alguma coisa pra mim? Trouxe. Bom, garoto. É todo seu. Por 5 pratas. Achou o quê? Outro André Doria? É pegar ou largar. Pegar ou largar? Tá legal. Deixa eu ver aqui. Eu dou 5 pratas. Mas é com o coração partido que eu dou a você, já vou dizendo. Toma. Ah, obrigado, Tony. Tá legal, colega. A gente se vê, hein? Continue procurando. Tony compra tudo. Ei, garoto. Me ajuda aqui a descarregar a velharia. Anda. Se mexe, se mexe. Temos muita coisa a fazer. Temos mercadoria para recolher. Muita coisa para recolher. Pensa que é brincadeira? Chegou atrasado 2, 3 minutos. Não pensa que eu não sei, hein? Você não consegue me passar a perna, garoto, porque eu estou nesse negócio há 30 anos. É bastante tempo. 30 anos não sou negócio. E eu sei muito bem onde é que eu amarro meu burro. Escuta. Limpa esta mercadoria para que eu veja meu rosto nela. E nada de sonhar acordado como sempre faz. Eu te pago 5 paus por dia e quero ver o resultado. Será que me ouviu? Tá, seu Bess, eu faço isso agora. Ah, muito bem. 5 paus por dia e não é pouco. Tá legal, tá legal. Não sei por que toma esta porcaria. Tô cada vez pior. Mestre chamou. O que ordena? O que você disse? Quem é você? De onde você vem? Você está falando comigo? E o que você quer? Eu sou o gênio da lâmpada. Você é meu mestre. Como assim, meu mestre? Você é maluco? Manifeste um desejo e ele será realidade. Puxa, eu tenho um monte de desejos. Deixa eu pensar. É porque são tantas coisas que eu desejo. É aqui que você mora?
Não, não, eu trabalho quando não estou na escola. Sabe, nós somos de classe pobre. A minha mãe trabalha, ela faz o que pode. Meu avô gasta todo o dinheiro em cavalos. É, ele deve muito dinheiro ao Monte Siracusa. É, para esse cara que a minha mãe toca piano. Ele tem muita pressão sobre ela. E eu, quer dizer, eu tento ajudar, mas eu não sou muito bom em nada. Eu não sei fazer nada. Desculpe, mestre, não entendi uma palavra. Você agora tem a lâmpada. Pode ter o que quiser. Basta você dizer eu quero. Lembre-se. Eu estou sonhando. Não, não está sonhando. Por que não tenta? Tentar o quê? Diga que você me quer invisível. Quero que fique invisível. Agora diga visível. Quero que fique visível. Sacou? Invisível. Visível. Invisível. Visível. Mestre, pretende continuar assim muito tempo? Estou gastando muita energia. Desculpe. Quanto é todo o seguro? Todo ele. Quanto? Aguarde um instante, aguarde um instante. Não acredito. Tudo agora está subindo. Essas porcarias eletrônicas me deixam louco. Esta antiga é melhor. Vou descobrir o que está acontecendo. Vamos ver o que dá. É demais. Demais. Fora do preço, Chapinha. Ei, Palermo, já terminou aí? É o seu Bessie. Eu acho melhor você se esconder. Rápido. Não há perigo. Só você pode me ver. Fique invisível, fique invisível. Com quem estava falando? Com ninguém, seu Bessie. Eu já terminei tudo. Eu posso ir? Devia ficar mais uma hora, mas se você quer, tudo bem. Mas só vai receber 12,50 pelo dia, entendeu? Qual é a sua idade? 14. Como se chama? Aladdin. Aula o quê? Aladdin. Por quê? Qual é a graça? É nada. Com quem você mora? Com a minha mãe e com meu avô, mas ele é pai do meu pai. E onde está seu pai? Eu não tenho pai. Ele morreu quando eu tinha 6 anos. Ah. Amigos? Eu tenho um Dennis Posito, mas ele sumiu no outro dia. Ninguém sabe para onde ele foi. E a mãe dele e o pai dele estão muito preocupados com ele. É sério. Tem outros amigos? Ah, não. Os outros caras não gostam de mim. Eu não sei por quê. Pratica esportes? É, até que eu jogo um pouquinho de basquete. Mas eu queria ser campeão de esqui aquático. Você tem namorada? Eu não. A única menina que eu gosto tá com outro cara. Ali, aquele cara ali, ó. Red Foster. Eu quero que você fique invisível. Eu estou invisível. Olha só quem tá ali, ó. Ô, medroso! Ô, garoto, é verdade que seu avô perdeu as roupas que tinha apostando num cavalo? Eu posso bater neles? Vai nessa. Ninguém está impedido. Se falarem mais uma palavra da minha mãe e do meu avô, eu acabo com vocês todos, ouviram? Espera aí, gente. Deixa esse moleque comigo. Ai, ai, ai! O que você estava dizendo, hein? Muito obrigado, meu amigo. Um biscoito da sorte seria melhor gênio que você. Por quê? Como assim, por quê? Você não viu o que ele fez comigo? O Red é o cara mais malvado do quarteirão. Espere, espere. O que foi que você me pediu? Eu perguntei se eu podia bater neles quatro. Certo. E eu respondi, vai nessa. Ninguém está impedindo você. Devia ter dito, eu quero. Lembra-se? Verdade? Uhum.
Tudo bem. Eu quero dar uma surra neles. Assim que se fala. Vai nessa. Vai. Vai, já. Ô, moleque, me dá essa bola. Vem buscar, se tiver coragem. Você vai comer ela. Como é que é o negócio? Muito obrigado, gênio. Você é o maior. Senta aí. Pra onde vamos? Vamos pra casa, né? Ah, você não pode ir vestido assim. Quero que troque suas roupas. Tá bem. Sua casa fica longe? Do outro lado da cidade. Então peça um camelo ou então dois cavalos. Ou então nós dirigimos. O quê? É, nós dirigimos. Um daqueles ali. Ah. Eu estava querendo lhe perguntar sobre essas caixas. Ah, isso são automóveis. São usados para se locomover. Ah, entendo. Como um tapete mágico sobre rodas, não é mesmo? E onde está o seu? Eu não tenho. Por quê? Por quê? Porque eu sou pobre. Você é pobre? Que engraçado. Você quer um? E macaco recusa banana? O quê? Deixa pra lá. É uma expressão que o povo usa pra dizer sim de outra maneira. Ah, o que é que está esperando? Tá legal, deixa eu ver. Tá legal, já sei. Em primeiro lugar tem que ser um carro bem grande, porque tem que caber você também. Igual a um que o meu pai sempre sonhou. Qual era o carro? Já sei, é aquele carro famoso que os astros de rock têm. Eu quero um Rolls Royce. Nossa! Você dirige? Eu não posso. O quê? Não sabe dirigir um carro? Nunca entrei num negócio desses. Dê uma ordem e você verá. A minha ordem é que dirija tão bem quanto piloto de corridas. Tá bem, vamos lá. Perdeu seu motorista? Que nada, moço. Ele tá bem aqui, ó. Gênio, quero que fique visível. Oi. Que legal. Caça fantasma, é? Onde estamos? Não reconheço nada. Miami, Flórida. É muito longe de Bagdá. De Bagdá? Em que ano estamos? 1986. 200 anos sem trabalho. Que férias longas. O que é que nós fazemos agora? A gente não pode fazer nada. Olha só esse trânsito. Agora, a gente vai ter que esperar, gênio. Você quer esperar? Quer que eu faça o quê? E a sua imaginação, mestre? O que é que você quer que eu faça? Tudo bem. Eu quero ir embora daqui agora. Tá voando?
Estamos voando, gênio! A gente está voando, eu não acredito! A gente está no ar, isso é o máximo! Ah, eu não estou acreditando! Tudo bom? Tudo bem aí embaixo? Olha, as pessoas estão presas no trânsito e a gente está aqui voando! Isso é maravilhoso! Gênio, a ponte, cuidado! Olha só como tá tudo lento lá embaixo. Gênio, você é o maior. Oh. E olha só aqueles edifícios. Olha, é o máximo, não tô acreditando. Isso aqui é o máximo. O pessoal não ia acreditar se eu contasse. Ei, o que está fazendo ali? Não, por favor, não! Quero que salve ele! Anda, gênio, anda depressa, ele tá ali, rápido! Calma, está tudo bem! Espera um minuto! Ei, o que está fazendo aí? Eu acabei de ser jogado do prédio por dois homens de Monte Siracusa. Eu não tinha os $5.000 para pagar pela proteção dele. Quem é esse Siracusa? É o patrão de sua mãe? É, ele mesmo. Ele destruiu minha loja, ameaçou minha família. Mas eu não consegui arranjar o dinheiro de jeito nenhum. Por isso ele mandou os capangas dele me pegarem. Mas o que eu estou fazendo aqui? Ei, seria pedir muito se vocês me dessem uma caroninha? Ah, desculpe, claro, pode entrar. Obrigado, hein? Acabaram de salvar a minha vida. Quem são vocês? Amigos. Peraí, eu já sei. Eu morri. É, eu bati na calçada e agora eu tô a caminho do céu e vocês são anjos. O que é isso? $5.000. Pra mim? É. $5.000. É o que eu preciso. É incrível. Agora eu posso voltar pra casa. Obrigado. Mais uma vez, obrigado. Não foi nada. Tchau. Tchau, hein? Valeu. Aquela é a menina que eu falei pra você. O nome dela é Patrícia. Oh, gênio. Eu queria muito dar um presente pra ela, mas eu não sei. Pode ser um colar, entende? Diga, eu quero. Tudo bem. Eu quero um colar para Patrícia. Feliz agora? Muito. Ei, olha. Alô, Patrícia! Aladim, que história é essa de andar por aí de Rolls Royce com motorista? Ah, é meu. Seu? Uhum. Assaltou um banco ou ganhou na loteria? O meu avô teve sorte com um cavalo. E com certeza vai perder no próximo. Eu acho que você devia pensar mais em você. Eu trouxe um presente pra você. Você gostou? É, bonitinho. Eu não mereço um beijo? Deixa de ser ridícula. Quero um beijo. Mas que linguagem, Janet. Isso não é maneira de falar com seu pai. Eu vou falar diferente, pai. Assim que você parar com cavalos, corridas e jogatinas. Mas eu disse a você que eu só aposto nos dias que tem F. Tá bem, pai. Cadê o Al? Não chegou. Como assim não chegou ainda? Ele é um problema maior do que você. Manda ele ligar pra mim quando chegar. E tenta não esvaziar a garrafa. Até logo. Não gosto que gente que trabalha para mim se pendure no telefone. Me desculpe, por favor, senhor Siracusa. Era o meu pai. Jeremias? Ele ainda pode falar? Claro que ele pode falar. Por quê? Aqui, Chuck, devem estar atrasados. Mandei-os lá para convencê-lo a pagar a dívida. Ele me deve uma nota. Não se preocupe. Não vou machucar ele muito. Se for boazinho para mim. Senhor Siracusa, eu... Me chame de bote.
Senhor Siracusa, eu prefiro ser boazinha com um rato. E o que, que há com você? Até que eu sou um cara boa pinta. E podia dar um jeitão na sua vida. O que você tem a fazer é dar uma passadinha... No seu quarto. Uhum. Pode esquecer. Ei, Al, onde é que você arrumou esse carro? Olha, vovô, você não ia acreditar. Cadê a mamãe? Sabe onde ela está? Ela está no Rivergate. Pediu para você ligar para ela quando chegasse. Ei, Al, quem é o seu amigo? Ah, esse aí é o motorista, vovô. Eu vou ligar para minha mãe lá do meu quarto. Quem for amigo de Al é meu amigo também. Olha, vem aqui comigo tomar um gole. Eu tenho uma bebidinha aqui que tem uns 12 anos de idade. Prova só. Prova. Não tenho uma coisa mais velha. A única coisa aqui que é mais velha sou eu. Oh, você. Você é muito jovem. Ei, você é gentil. Precisamos conversar. Ei, me faz um favor, tá bom? Diga a eles que eu saí. Diga a eles que eu saí. Cadê o Jeremias? Ele me pediu para dizer para vocês que saiu. Deixou o Tutu? Tutu? Tão com fome? Não banque idiota com a gente. Está fazendo a gente perder tempo, Hank. Falou. Vamos dar um presentinho para ele. Oh, mãe, espera um minutinho. Olha o que estão fazendo. Você sabe o que fazer. Quero que pare eles. Agora quero que ponha tudo de volta do jeito que estava. Você viu isso? Eu não acredito. O gênio agora. Foram embora. Foram. E a minha mãe ficou no telefone. Oi. Oi. Eu esqueci de avisar a ele que meus poderes se apagam à noite. Aí já está escuro. O que que disse? Eu disse que não trabalho à noite. Ah, normas do sindicato, né? Você trabalha 8 horas por dia e qualquer coisa a mais é o triplo do preço. É, não é isso? É mais ou menos. Eu preciso ir. É a primeira porta à esquerda. Obrigado. Cadê o gênio? O quê? O motorista, vovô. Para onde ele foi? Eu não sei. Acho que foi por ali. É, com certeza, eu sei. Mas eu sei como ele volta. Está querendo que eu acredite que este é o carro de Al-Azim? Disse, seu guarda. O garoto apareceu aqui à meia hora e ele estava com o motorista dele. Já disse. Não aceito isso. De quem é isso? O que foi? Alguém ganhou na loteria? O que houve? Oi, Sargento O'Connor. Ei, qual é a história deste carro? Arrumou ele onde? Quem deu a você? Você comprou? Roubou? Não, eu não roubei, não. Bom, ele é seu ou não é seu? É claro que o carro é dele. Quer dizer, é meu e é também de toda a família. Ele nos foi deixado por um parente distante. É, nós vamos vender muito breve, não vamos? Tá bom, tá bom. Falaremos do carro depois.
Escute, reconhece isto? É claro. Onde conseguiu? Eu achei. Ah, é? E espera que eu acredite? É uma herança de família. Não é? Por que você deu para minha filha? Porque eu quis dar. Porque isso é algum crime, é? É, é crime. Um garoto como você com um Rolls Royce. Tenho a impressão de que está preparando alguma. Agora vou ficar de olho em você. O'Connor, não é roubado nem registrado. O carro sequer foi fabricado. Que porcaria é essa aqui na minha frente? A sobração? Como veio parar aqui? O meu amigo... Ele foi embora. Ele disse que não trabalha de noite. Quero ver seu colega amanhã. E no que diz respeito a este carro, ele está apreendido. Pode ficar com isto. E fique longe da minha filha. Eu vou ficar de olho em você. Mas eu sei. Tem uma coisa boa pra você hoje. Isso o quê? Um relógio velho ou sapatos usados? É uma peça de antiguidade. Peça de antiguidade? Deve valer no mínimo umas 10 pratas. Deixa eu ver 10 pratas. 10 pratas. É minha. Hã? Você me ouviu? É minha. Ah, não. Isso aí é uma herança de família. Eu vou te dar uma herança de família. Isso é meu, eu recolhi no porto. E o safado do seu neto roubou de mim. Avisa ele para não aparecer mais aqui, senão eu chamo a polícia. E tem mais, está despedido. Eu não estava sabendo de nada disso. Ô, Tony. Será que não podia me prestar 2 notas, hein? Não, fora daqui, some. Sim, deu fora daqui, não quero conversa. Não pode me prestar 1 dólar? Nada, já falei, cai fora da loja. 50 centavos. Nada, não ouviu o que eu disse, não? 2,5. Nada! Ah! Al, acorda, o café está pronto. Anda, sai dessa cama, vai. Cadê minha lâmpada? Que lâmpada? Minha lâmpada, mãe, eu botei ela aqui ontem à noite. Cadê a lâmpada? Ah, é, o vovô saiu com ela. Ele disse que ia vendê-la para... Como é o nome dele? Aquele ferro velho, é... Tony Bassett. Mas o que, que há de tão importante numa lâmpada? Olha, mãe, você não vai entender, mas acredita em mim. Eu preciso pegar aquela lâmpada. Eu vou embora, tchau. O que está fazendo aqui? Está despedido, seu safadinho. Tem sorte de não te entregar à polícia pelo roubo da lâmpada. Ah, mas se soubesse... Não quero ver você na minha frente. Deu fora daqui. Tony, chega aqui. Tudo bem? Como é que vai, hein? O que tem pra mim? Ei! Ei! Traz a minha lâmpada aí! Pega esse garoto! Miserável! Bom dia, mestre. Esfreguei a lâmpada a noite toda. Onde você estava? Eu estava dormindo. Apenas dormindo. Esqueci de lhe contar uma coisa muito importante. Eu sou o oposto do Drácula. Não trabalho à noite. É quando perco meus poderes. Por isso não posso atender seus desejos. E tem que desaparecer? Não, eu posso ficar com você, mas... Como qualquer homem normal, um amigo. Tá bom. Eu prefiro que fique. Tá bem. Ah, Tony Bassett, eu quero ficar com a lâmpada. Ah, você está aqui, seu ladrãozinho. Vou ensinar você a me roubar, entendeu? Vou te dar uma coisa que nunca teve antes, ouviu? Com que você me bateu? Com isso. Não, dá. É impossível, é impossível. Me bate de novo. Me bate de novo. Anda, me bate.
A água está boa? Está ótima. E vai começar. O quê? O grande jogo da escola. Ah, vamos lá. Nosso time não faz uma cesta todo tempo que a gente esqueceu como é que ela é. Meu melhor jogador. Tempo, tempo. Tempo para substituição. Que maravilha, né? Eu vou ter que dispensar as meninas. Olha o placar, a gente tem que dar uma virada agora. E aí, dá pra voltar? Será que eu posso jogar? Peraí, por acaso você vai reverter o placar? Eu posso tentar. Cara, você nunca jogou basquete na sua vida. Eu sei, mas eu sei o que eu tenho que fazer. É botar a bola na cesta, não é isso? É, isso aí. É simples. Você não tem nada a perder. É. Tá, não tem nada mesmo. Tá bom, vai se vestir, vai. Jenny, eu quero jogar um grande basquete, quero que o meu time ganhe, tudo bem? Passa a bola aqui. Dois lances. O cara é demais. Campeonato de basquete. Qual é o problema? É, sabe o que é, gênio? É, eu não tenho dinheiro para pagar. Quantas piastras você quer? Dólares, gênio, dólares. Estamos na América, lembra? Eu não sei, eu acho que uns 10 dólares. Obrigado. Quer que eu leve para casa? Não, obrigado, gênio. Acho que vamos fazer um romântico passeio a pé.
Então eu vou aproveitar para tomar um sorvete. Até mais. Tchau. O nome do motorista é Gênio? Não. Que, é sim. Porque Gênio é a abreviação de Eugênio. Ah. Quero me dar um grandão. Pois não, senhor. Aqui está. Obrigado. Às ordens. Está atrasado este mês no pagamento do seguro. É, eu sei, mas eu estava ajeitando a loja. Ficou bonita, não ficou? E para dizer a verdade, estou mal de grana. Oh, mas é uma pena. Vamos ter que fazer um trabalhinho em você para você pensar duas vezes. Já chega por hoje. Nós voltaremos no final do mês para o prêmio dobrado. Ei, está uma gracinha. Eu podia dar até uma lambida. Está muito gostoso. Ei, você não viu nada, não ouviu nada e não vai dizer nada. Sacou, gordão? Aqui, senhor. Esta rua é mão única e o senhor está descendo, sabe disso? Eu estava fazendo mão única. Ah, é gozador, hein? Não, todo mundo está fazendo mão única, olha. Ah, sim, senhor, mas entenda, estão fazendo uma única de lá para lá. A maneira certa é em mão única e o senhor está indo daqui para lá, na contramão, em mão única, senhor. E por isso eu vou ter que lhe dar uma multa, só isso. Isso é bom ou ruim? Ah, depende. Me deixa ver a sua carteira. Claro, com prazer. Se me disser o que é. Ah, meu Deus, escute. Siga aquela motocicleta, assim, direto para a central. E o Grudento vai explicar tudo assim que a gente chega lá. Siga-me, por favor. Tá bem. Foi muito legal. Obrigada, hein? A gente se vê amanhã. Falou, tchau. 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 Seu carro não está registrado. Não tem identidade. E nem sabe o seu nome. Não é isso? Bem, não propriamente. Eu vou lhe perguntar de novo. Qual é o seu nome? E onde e quando o senhor nasceu? Meu nome é Gênio da Lâmpada. E eu nasci em 1º de janeiro de 1685. Sabe que pode pegar 2 anos por desrespeito à lei? Um momento, por favor. Com licença. Gênio da Lâmpada. Data de nascimento, 1º de janeiro, 1685. Correto, senhor? Não pode nos enganar para sempre. Me dê as digitais. Sim, senhor. Não são digitais, são manchas. É isso mesmo, tenente. Ele não tem impressões digitais. Como é que ele não tem impressões digitais? Isso é impossível. Me dê sua mão aqui. Eu não acredito. Ele não tem nenhuma digital. Algum cirurgião plástico de quadrilha apagou tudo, não foi? Não, não. Não? Isso não vai nos deter. Nós vamos chegar à verdade. Para onde você estava indo quando o policial Holland deteve você? Olha aqui, é o Grudento. Grudento? Tem coragem de me chamar assim? Quem lhe contou isso?
Cadeia nele! E mantenha essa boca fechada, seu idiota! Sim, senhor. Sim, senhor. Fora daqui! Sim, senhor. Sim, senhor. Procure aí um lugar e deite-se. Como é que é, crianças? Todos dormindo. Nós temos todas as idades. O que quiser. 3 a 15. Vermelho, amarelo, preto. Só escolher. O que quiser. Pegamos outro garoto. Tá bem. Escute. Temos um fresquinho. Uma graça. Cabelo castanho escuro, olhos azuis, 15 anos de idade. Fantástico. Correto. Eu embarco ele pra você pra Austrália pela manhã. Al. É você? Danny? O que está fazendo aqui? O mesmo que você. O mesmo que todos nós. Nós fomos raptados. Mas por quê? Nós não temos dinheiro nenhum. Eu não sei. De vez em quando entram aqui e levam um de nós. E eles voltam? Não. Eu tenho medo, Al. Tudo bem, olha, não fique preocupado. Assim que o dia amanhecer, eu posso tirar vocês com isso. Mandei dormir! Não falar nem mais uma palavra, senão eu boto os cães em cima para dormir. Bom dia, Lâmpada. Bom dia. Está disposto a falar agora, depois que descansou bem? O que quer que eu diga? A verdade. A verdade é... eu preciso ir. Como precisa ir? Isso aqui não é hotel. Não pode entrar e sair quando quiser. Meu mestre está me chamando. Preciso obedecer. Tchauzinho. Anda, garoto, você vai sair. Bom dia, mestre. Tirem já esse sujeito daqui! Eu quero que transforme eles em porcos. Quero que eu acredite.
que um sujeito sem nome, sem digitais, evaporou-se em pleno ar, como se fosse um fantasma. Sim, senhor, foi exatamente o que aconteceu, senhor. Se tivéssemos tido notícia de algum OVNI recentemente, poderia ser um alienígena. Ou um super-robô inventado pelo inimigo. Ele não me pareceu um robô mesmo, senhor. Como sabe? Já conheceu muitos robôs? Vá para a rua e procure-o. Nem que tenha que virar esta cidade de cabeça para baixo. Sim, senhor. Quero agradecer novamente a Al e a seu bom amigo Eugênio por trazer meu filho para casa. Ah, salute. Apreciem a pizza. Eugênio, como achou os raptores? Oh, eu já contei, mãe. Viu quando me agarraram e seguiu até o local do esconderijo. Não foi, Eugênio? Aí... Depois ele esperou um momento certo e atacou. E é verdade que ele pegou eles de surpresa. Nem souberam que derrubou eles. Conta pra ela, Eugênio. Conta, anda. De onde você veio? Mãe, por que tantas perguntas? Ele trabalha pra uma empresa de aluguel de carros e ele anda muito por aí. Agora conta pra ela, Eugênio. Eu nasci a 300... quilômetros daqui. A empresa se especializou em casamentos, recepções, reuniões de magnatas. Vai, conta pra ela, Eugênio. Eu venho... de uma longa linha de motoristas. Quando termina o trabalho dele, ele me empresta o carro. Conta pra ela, Eugênio. Meu primeiro mestre foi... Ed, e depois ele passou pra uma outra empresa de aluguel de carros, né? Pois é, ofereceram um salário muito melhor pra ele. Conta pra ela, Eugênio. Se você diz o que eu preciso dizer... por que vou dizer se você já disse? Com licença. Ei, você nos deve uma grana. Eu não tenho tudo, eu posso dar uma parte. O patrão não gosta de pagamento atrasado, cabeça de pizza. O que você quer, hein? Eu sou o gordão, lembra de mim? O sujeito que mandou calar a boca. E daí? Pois é, eu calo a boca, mas fico nervoso. E daí? Eugênio, eu nem sei o que dizer. Não diga nada. Desculpe. Você não é de falar muito, mas sabe manter a sua opinião. Bom, pra dizer a verdade. Conta pra ela, conta. Sabe, é muito legal você me acompanhar pra escola assim. Como se fosse meu pai. Você podia casar com a minha mãe. Eu tenho idade suficiente para ser avô do avô do avô do avô dela. Poxa, com tanta experiência você ia ser um grande pai. Falou, colega. Um instante. Eu sinto alguma coisa estranha. Me torne invisível. Fique invisível. Muito bem, garoto. Avisei que ia ficar de olho em você. Legal, sargento. Agora devolve pra ele a lâmpada. E rápido. Cuidado, ele tem um soco de direita fantástico. Fica longe. Não, devolve, devolve. Espere. Quem é você? Que distrito? Seu nome e o distrito, agora. O'Connor, segundo distrito. Esse é o espírito. O garoto está limpo. Limpo? Desde quando é certo tirar mercadoria sem pagar? É empréstimo. Empréstimo? Quanto você deseja dar a este cavalheiro? Ai, eu não sei. Talvez... $5? $5? Eu comprei e posso vender por mais de $5? Ora, não fique tão nervoso, mocinho. Ele tem razão. Seja generoso. Dê 50, 100. Mas é... Você tem dinheiro. Tá bom? Perfeito. Obrigado, sargento. Adeus, senhor. Tchau. Espera, um minuto só. Não está violando nenhuma lei? Nenhuma, é claro. Quer sim também. O quê? Aqui, em plena luz do dia, diante de todo mundo? Ficou maluco. Bem, eu tentei, não é? Chamando viaturas, interceptar carro preto, licença 4768, levando 3 homens armados. Jogar uma bomba dentro de uma loja na Boulevard Biscayne. Vamos, entre. É uma ordem. Eu quero que você vá. Eu espero aqui.
Escute, peça socorro. Eu disse peça socorro pelo rádio. Posso chamar Bagdá? Chega de piada, tá bom? A cobrar, é claro. Obedeça a ordem! Socorro! Socorro! Eu vou mandar expulsar você da força. Me dá isso! Aqui é X14, interceptando o veículo suspeito em perseguição pela Avenida Washington. Avenida Washington! Atire! Atire neles! O quê? Sua arma, pelo amor de Deus! Sua arma! É isso? Não em mim, seu burro! Neles! Neles! O que é isso? Mas que besteira você está fazendo? Atire nos pneus deles! Ei, não funciona! Eu vou chorar! Recarregue logo! Parem! Parem onde estão, senão eu atiro! Atenção! Atenção dentro do prédio! Saiam daí! Vocês têm 10 segundos! Saiam com as mãos para cima! Você vai ficar aqui e não se meta nisso. Vou querer você diante de um juiz. Falou. Onde você pensa que vai? Volte para a viatura! Abaixe-se! Suspendam o fogo! Suspendam! Um deles está vindo. É o gordão, é policial. Deve ter nos mantido sob vigilância. Sargento, olha isso aqui. Seus estúpidos, eu pago para vocês cobrarem o prêmio da proteção, quebrarem uma cabeça ou duas e vocês, seus idiotas, se deixam prender. Me custou 300 milhas para tirar vocês. Eu tive que comprar uma pessoa de influência política. Olha, patrão, se não tivesse sido aquele policial... Que policial? Lá... Todos estão trabalhando para mim. Mas, patrão, esse cara é diferente, é novo, está disfarçado. Usa o uniforme de motorista e está atrás de nós já faz tempo. É, ele fez a gente comer pizza ontem à noite. O cara é bom. Enfiamos bala nele, queima-roupa e nada. Ele continuou se aproximando. Ah, policiais usam coletes à prova de bala, idiota. Venham fora daqui! Um instante. Eu quero conhecer este sujeito. Todo homem tem o seu preço. Comporte-se e volte direto para casa. Tá bom. Vejo você à noite. Até logo. Ei, você! Você não é... O policial é meu irmão gêmeo. É, e esse é um outro Rolls Royce. Então vou aprender este também. Ah, qual é, papai? Vamos chegar atrasados no campeonato. E daí? Vão a pé. Ora, não há problema. Vamos. Tchau, papai. Até mais. O que houve? Não sei, mas acho que é sério. Olá, pessoal. Fala Carl Heinz. São bem-vindos novamente à beira do lago para a segunda metade do campeonato de esqui aquático desse ano. Após as eliminatórias de hoje, só dois esquiadores restaram no parque, vencedores dos últimos anos, Ed Fosters e Al Madin. Ficou maluco, Al? Você nunca fez esqui na sua vida. Quer dizer, você não sabe nem nadar. Não esquenta, Danny. Eu vou fazer o Red parecer um peixe fora d'água. Eu vou ganhar esse troféu. É só uma questão de fé, não é, Eugênio? É, sim. Falou, vejo vocês dois mais tarde. Vou torcer por você. Tá bom, um abraço.
Precisa de alguma coisa? Eu preciso, não se esqueça, gênio. Eu quero todo mundo campeão, mas eu quero ser o melhor. Não há problema, mestre. Enquanto eu estiver de olho em você, você será o campeão. É isso. Red vai dar um show hoje aí. Seu Neto não vai ganhar do Red. Ele é forte demais, demais. Você está despeitado. Ah, vai ganhar. Vai ganhar, vai ganhar. Quer casar um dinheirinho, é? Eu topo. É. 500 pratas. 500? Não, eu vou apostar 1.000. 1.000? Tá falado. Desculpe. Oi. Oi. Por que tá olhando assim? Quem, eu? Você me parece familiar. Você é a garota do Simba Marujo? Simba? É. Não, meu namorado é Marujo, mas o nome dele é Clark. Estou trabalhando no Nimitz. Muito ciumento, mas não ia se importar se você me oferecesse uma bebida. É, tá bem. Já se foi sua grana pro brejo. Ah, ele só está tentando enganar a oposição. Muito obrigado, gênio. Ô, mestre. Tem razão, toda razão. Foi tudo culpa minha. Mas o que deu errado? Eu me distraí com aquela moça. É parecida com alguém que conheci em Damasco há 300 anos. De qualquer modo, quando se tratar de coisa verdadeira, eu... Primeiro concorrente, prepare-se. Apresentação de Red Foster, que acabou de completar 38 pontos. Não vai se afogar não, hein, moleque? Você vai ver só. Agora que eu quero ver mesmo. Fique na liderança, senão vai ser desclassificado. Eu sei, senhor. Eu vou botar o capacete. Um giro simples de corpo. Salto mortal para trás. Olha só! Al se livrou do esqui esquerdo. E lá vai o outro também. Descalço, essa foi grande. E o campeão de esqui aquático com um score de 50 pontos é Aladdin. Então, viu só, me dá minha grana. Ele ganhou, me dá minha grana, vamos. Al, você foi fantástico, eu não sabia que era tão bom. Eu vou trabalhar. Trabalhar? Não é muito cedo. É, hoje é o último dia do mês e significa pagamento. E eu pretendo me demitir. Ah. Até mais tarde, pai. Sabe, meu amigo, sabe que está bêbado. Quem? Eu? É. Não compreendo. Eu nunca tinha bebido isto aqui. Normalmente nós bebemos cajasque. Cajasque?
O que, que é isso? Que bebida é essa? Uma mistura de iogurte, sal e água sulfurosa. Deus, deve ser horrível. Eu prefiro muito mais beber nossa gostosa cerveja. Sabe de uma coisa? O quê? Eu também. Sabe, no começo eu não gostei de você. Te achei esquisito. Esquisito como? Muito chato. Ah, quer dizer, eu até entendo, porque eu sou muito tímido, sabe? Não, não é tímido, não. É chato mesmo, idiota. Estúpido. Caipira? É, isso aí. Ah, tá. Eu gostei de você logo do início. Eu tenho que ir pra casa, senão meu pai vai ter um ataque. Então tá, eu te levo. Tá bom. Já nós dois, né? Tem que beber também. Eu vou beber, tanto quanto você. O que vão querer? Pode ajudar esse homem. Me dá um copo maior. Esse é o maior que temos. E este aqui, hein? Esse não é copo, senhor. Esse está bom. Serve, serve. Vamos lá. Não, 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 não é assim. É aqui. Aí. Não, beleza? Que coisa linda. Olha só isso. Parece um sorvete. Já chega. Agora já chega. Não deixa cair, hein? Não. Agora, de uma vez só, viu? Tá. Caramba! Ei, caramba! Rapaz, olha só isso. É a patrulha. Os pés chatos, os homens. É o quê? Tribo de índios? Não, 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 não. São eles. A polícia. E o que é que eles querem? Querem que a gente pare. Que a gente pare por quê? Eu não sei. Por que, que a gente não para e pergunta? Boa ideia. Quero a sua carteira de motorista. Meu nome é Eugênio. Não tenho registro, nem carteira de motorista e nem impressões digitais. Podemos seguir. Engraçadinho, hein? Me traz a caixa. Quer sair do carro, por favor? Essa não, a gente encontra cada um. Toma, sopra isso aqui. Pra quê? Porque ultrapassou o limite de velocidade e está bêbado. Vai, sopra. Sopra, vai. Como uma cervejaria. Ei, oh! Oh! Os tiras prenderam o Eugênio. Por quê? Por dirigir bêbado. Ah, vovô. Ah, como é que eu podia saber que o cara não aguenta bebida?
Tudo bem, não se preocupe com isso. Eu vou tirar ele. Ah, você vai tirar ele. Quem você pensa que é? Rambo? Rumbo? Ei, não é fácil tirar uma pessoa da cadeia. Principalmente quando ela está bêbada. Ô, Jeremias, o patrão está te chamando. Ah, está tudo bem. Eu posso pagar. Olha, eu tenho dinheiro. Não é dinheiro que interessa a ele. Ele quer conversar com você. Vamos, irmão. Baratas. Essa casa é uma lata de lixo. Tem certeza de que é ele? Tenho, senhor. Meus homens o pegaram na estrada há meia hora. Estava dirigindo como louco, muito bêbado. E havia um outro sujeito com ele. Um agente inimigo? Não, um bêbado americano. Esperem aqui. Venha. É ele? É ele. Então, você não tem impressões digitais, não é? É o que todo mundo fica me dizendo, sabe? Quem paga você? Eu tenho patrão, mas trabalho de graça. O tipo dedicado, hein? Escute, amigo. O tenente aqui... O grudento. Ele jura que você sumiu na frente dele. Se foi mesmo isso, qual é o truque? Não é truque. É verdade, mas é muito difícil de explicar. É uma longa e longa história. Oh, ora. Eu tenho todo o tempo disponível. Estou ouvindo. Ah. Era uma vez... Eu preciso ir. Ir? Mas você ainda nem começou a história. Desculpe, senhor, mas meu mestre está chamando. Quem é o seu mestre? Agarre ele! O que estão fazendo? Ele já sumiu. Chamou, mestre. Gênio, você disse que tinha sido preso. Você me chamou bem na hora. Mais alguns minutos e seria adeus até amanhã de manhã. Qual é o problema? Monte Siracusa está com a mamãe e o papai aí dentro. Aí onde? Aí dentro, no Rivergate. Aqui é a entrada de serviço. Ou arranco de vocês algumas respostas ou vão se encrencar. Quem é o motorista? Para quem ele trabalha? Ele é policial? Ele não é policial. Ele é motorista do meu neto. Eu estou avisando. Não me provoquem. De onde ele é? Da família Corleone? Eles estão tentando entrar no meu território há anos. Garotos não recebem presentes Rolls Royces à toa. Meu filho, sim. Seu amante deu a ele. Não devia ter feito isso, garoto. Ei, não pode falar assim com a minha garota. Gene, eu quero que acabe com eles. Falar é fácil. Não entendi. Eu avisei, perco meus poderes à noite. Eu sou como qualquer João Ninguém. É, mas, poxa, você é grandalhão. A gente entra lá e dá um susto neles. Por favor, Gênio, você está vendo o que ele está fazendo com a mamãe e com o vovô. Tá, vamos resolver isso. Mãe, tudo bem? Tudo bem, vamos sair daqui. Um momento, vem. Por favor. Meu patrão, é ele. O policial da pizza. Então, você é o patrão. O cara que paga esses nojentos para extorquirem dinheiro das pessoas. Ei, está chamando quem de nojento, hã? Você e seus amigos. O que tem a ver com o que eu faço? Quem mandou você? Eu vou lhe dizer umas coisas. Um, não gosto da maneira como trata as mulheres. Dois, não gosto da sua companhia de seguros
e dos métodos de receber dinheiro. E três, não gosto da sua cara de porco. Então, eu tenho cara de porco. E quanto a eles? Todos têm cara de porco. Emergência. Mande alguém aqui na boate Rivergate, na rua 24. Imediatamente. O jogo acabou, gordão. Parado. Você está aqui, garotinho arruaceiro. Mas a culpa não é minha, olha. Pode acreditar em mim, não é minha. Onde culpa. Está o sujeito que destruiu minha boate? Muito bem, gordão. Pode sair. Onde você está? Apareça. Estou aqui, cara de porco. Com certeza você não tem poderes à noite. Absoluta. Lá está ele. Não deixe escapar, hein? Ai, grudenta. Prenda esse homem! Não, não é esse o homem. Aquele é o homem. Prenda o Monte Siracusa. É. Ele é o manda-chuva. É, isso mesmo. O senhor conhece esse meu amigo. Ele acabou com a quadrilha toda. Quer calar a boca? É. Prenda todo mundo! Todo mundo! Peraí, estão levando ele, mãe. Olha ali. De contravenção foi destruída graças a você. E há muitas vítimas que concordaram em testemunhar perante a corte, garantindo assim longos períodos de cadeia para os líderes. Uma palavra de agradecimento para o homem que fez a ligação para a polícia. Ei, fui eu. Eu liguei. Muito bom trabalho. Receberá uma recompensa pela apreensão da quadrilha. Eu gostaria de falar com você em particular. Por que em particular? Oh, não é motivo para se preocupar. É que você é diferente dos outros. E gostaria de lhe fazer algumas perguntas de natureza confidencial. Poderia me acompanhar? Ei, com licença, chefe. Sobre a recompensa, pode me dizer quanto mais ou menos... Na realidade, não sei. Talvez em torno de 100 mil... 100 mil dólares, mais ou menos. Venha comigo. 100 mil dólares? Ah, meu Deus. Vovô, fique calmo. Me dê um trago. Imagine só o que podemos fazer com 100 mil dólares. É como jogar nos cavalos. Não, não, nada disso. Não, não, eu vou investir. Vou fazer o dinheiro trabalhar para mim. Eu estou com uma grande ideia aqui na minha cabeça. Ah, é maravilhosa. Olha, mãe, eu esqueci uma coisa lá dentro, eu vou buscar, tá? Ah, o que que você... Ah, deixa ele ir. E quando chegarmos em casa, vamos conversar sobre isso e resolver o que vamos fazer. Mas o senhor vai parar de beber, não vai?
quase terminado. Quase terminado. Fique conosco mais um pouquinho, Eugênio. Os testes são conclusivos. Ele tem o coração do tamanho de um caminhão. Sem sangue, sem baço, sem fígado. Três estômagos. O eletrocardiograma e o eletroencefalograma resultaram num grande zero. A pele parece ser de substância elástica. Senhores, precisamos descobrir o que faz o homem viver. Resta-nos então uma única alternativa. Operar. Obrigado, Eugênio. Doutor, passaremos ao programa seguinte, número 5. Obrigado. Pode me dar mais um pouquinho? Eu não acredito. Eu não acredito. Ele gosta de clorofórmio. Mais um pouquinho, Eugênio. Houve um pequeno engano. Enfermeira, passe o programa 6. Bom. Muito bom. O que é isso? Isso é... é um outro teste. Ah. Naquela seringa havia pentotal para derrubar um elefante. E agora, senhor? Não sei. Como é? Pode me dar alguma coisa para beber? Claro. Isso aqui serve? A incisão será feita da garganta até a virilha, e um estudo profundo será feito nas suas entranhas. Eu acho que não é um homem. É um robô. Se acha que é um robô, podemos começar talvez pelo cérebro. Bem pensado. Bem pensado. Faça a incisão. Está fazendo aqui? Por favor, não faça mal a ele, por favor. Fora daqui, garoto. Estamos entrando para a história. Ele não é o que o senhor pensa que ele é um gênio, o gênio da lâmpada. Está aqui, olha isso, a lâmpada de Aladim. Eu posso fazer ele aparecer e sumir quando eu quiser. Bobagem, tira ele daqui. Espera aí, são 6 horas. É de dia. Olhem só. Chamou, mestre? Eu chamei sim, gênio. Tenho que mostrar para eles quem você é. Quer que eu transforme ele no macaco? O quê? Eu quero que transforme ele no macaco. De que raça? Um orangotango. O que é isso? O que está fazendo, Brown? Que brincadeira é essa?
Eu quero que ele volte ao que era. Brown, você ficou maluco! Desculpe. Desculpe, Grudento. A ideia não foi minha. Quem fez isso? Foi eu, senhor. Meu jovem mestre me ordenou e a palavra dele é lei. Como vê, senhor? Ele é o famoso gênio da lâmpada de Aladim. E essa aqui é a lâmpada. Você é mágico? É médium? Guru indiano? Não. Apenas um velho gênio. Pode fazer surgir ouro, uma riqueza imensa. Pessoas que estão longe. Posso. Desse jeito, onde está a sua esposa? De férias, na Europa. Quero a senhora Shelton aqui. Não, aceitei, Arthur. Por onde você andou? Eu fiquei ontem 3 horas tentando ligar pra você e quando finalmente consegui, você só pode me dizer tchau, tô ocupado. Ocupado você? Desde quando? Qual é a ocupação que não pode parar pra falar com a esposa? Sei qual é a sua intenção me mandando viajar de férias sozinha. Você tem um amante, a vigarista da Mad Sailor. Eu sei o que você vê nela. Vocês estão sempre procurando carne de jovem. Enquanto as esposas têm que sofrer. É, mestre. Vamos dar no pé. Não. Não. Eu preciso de você. Pode me prestar um grande serviço? É, aqui estão as bases russas e americanas dos mísseis. Quero que as transforme em caixões. Os submarinos em pirulitos gigantes. Os tanques em sanduíches. Seus transformadores de naves nucleares em centros recreativos flutuantes. Quero que deixe intacta uma única base de míssil no Canadá, que por acaso está sob o meu comando. Assim posso me tornar o homem mais poderoso do mundo. Dê a ordem. E quero ver a rapidez com que recebo confirmação dos meus agentes espalhados nos 4 cantos do globo. Está esperando o quê? É uma oportunidade de ouro. Dê logo a ordem. Lamento. Infelizmente não dá. Nossa mágica é para o bem da humanidade. Achamos que o poder nas mãos de um único homem, neste caso alguém como o senhor, é arrumar encrenca. Isso é um monte de besteira! Se não cumprir as minhas ordens imediatamente, vou colocá-lo diante de um pelotão de fuzilamento antes que possa dizer... abracadabra. Mestre, você eu não sei. Mas para mim chega. Vamos dar fora daqui. Como? Tem alguma ideia? Estamos sentados, Ellen. Emergência, repito, uma emergência. Quero 5 helicópteros no ar agora. Um tapete mágico acabou de sair pela janela do meu gabinete. Pra onde vamos? O mar das Bermudas, tenho uma ideia. Espero que goste. Eu vou gostar. Qual é a ideia? Gostaria que você atirasse a lâmpada do mar das Bermudas. São 5.000 braças. Por isso ninguém pode achar. Por que quer que eu faça isso? A lâmpada nas suas mãos foi um golpe de sorte que nunca será repetido. Ah, gênio, olha! Está vendo? Imagine a lâmpada nas mãos dele. Peguem eles! Peguem eles! Eles têm a lâmpada! É onde está o poder! Gênio, depressa, os helicópteros estão chegando, olha. Não se preocupe com eles. Andem, vamos! Ah! Gênio! Socorro, gênio! Socorro! Vamos lá, mestre. Yahoo! Vamos lá, mestre.
acontecendo? Gênio, eles continuam ali. Será que eles vão pegar a gente? Você é quem sabe. Eu quero que eles batam. Tem certeza? Não, eu quero que eles não batam. Eu quero que eles andem devagar. Bem devagar mesmo. É pra já. Olha só, o Mar das Bermudas. Joga a lâmpada. O que vai acontecer com você? Seguirei o destino da lâmpada. O fundo do oceano. Por quê? Porque eu não sou humano. Gênio, você não entende. Está enganado. Eu posso tornar você um humano. Eu tenho a lâmpada. Você quer mesmo isso? Uhum. Sabe, meninas, que esta casa é propriedade minha? Sério? É. Eu a ganhei. Ganhei, sério. Ah, desculpe, eu não bebo mais. Que já ouvi em algum lugar. Motorista, policial. É que ele é um dos três irmãos. Fulfill your dreams.